Olá, o Pode Entrar já está no ar e no programa de hoje você vai ver. Seja bem-vindo! Nosso especial de Páscoa está preparado para fazer você feliz. Diretamente do Viveiro de Mudas da cidade, Mônica Freitas e a equipe do Pode Entrar realizam a nossa primeira caça aos ovos. É pura emoção! Duas equipes formadas por telespectadores disputam uma prova em busca de garantir os deliciosos ovos de Páscoa para o domingo. Coelhos, porque esse animal é um símbolo importante nessa data e como criá-los em casa. O veterinário explica tudo pra gente. Isso e muito mais você acompanha a partir de agora. Pode entrar, a casa é sua, com Mônica Freitas. Boa tarde, pode entrar, porque hoje é especial, gente. Olha só, eu e meus bons coelhinhos da Páscoa, aí eu passar o pezinho aqui nele para desejar para você desde já uma feliz Páscoa, né? E um ótimo restinho de Semana Santa para você que tá aí assistindo o nosso programa, a programação da TV Antena 10, que tá sempre incrível. E o nosso programa não poderia ser diferente. Eu tinha que vir vestida toda de coelhinha, by figurino e fantasia, para mostrar para vocês um pouco aí, gente, da nossa competição de caça aos ovos. Isso mesmo, a nossa produção preparou algo muito especial e nós vamos ter duas equipes que participaram através aí, ó, desse link do nosso Instagram. Se inscreveram colocando lá sua legenda, sua história, porque que queria participar. E a gente liberou a partir de 12 anos de idade, com autorização do responsável, para participar dessa competição. Uma maravilha, e vai começar já já. Mas enquanto isso, além de agradecer o meu figurino, agradecer também aos nossos queridos parceiros. Vamos mostrar quais são os lanches de hoje? Vê só! A R Coxinhas não pode deixar de fazer parte desse momento especial. Então vem comigo, porque os nossos ovos estão aqui. Você viu que o programa começou com tudo. E eu tenho que mostrar pra vocês como é que os nossos lanches chegaram também. Vem tudo lacradinho. A R Coxinhas faz a diferença quando o assunto, gente, é a sua festa com mais alegria. E é claro, com mais lanche gostoso. Olha só o nosso centro de salgados que vem aí desde a coxinha. Olha isso. Super recheada, deliciosa. Temos as nossas opções com recheio de salsicha. Olha só, engordei também, ó. Fileto do Carlos Gaete, olha só. E é o salgado mais barato da cidade. Pede agora mesmo, principalmente pro feriado aí, ó, pra curtir com a família. É claro, a R Coxinhas. Oba, chegou a sua. Loucos por pizza, e pode chegar à sua casa também. São pizzas, gente, que você pode experimentar prêmio, doce ou salgada. Como hoje é um programa especial da Páscoa, olha só. A imagem que fala mais que palavras, gente. Que delícia de pizza é essa, de chocolate com calda de morango. O cheiro, então, nem se fala. Apaixonada por pepperoni, olha só que delícia. Com creme cheese. Ai, meu Deus, não tenho nem palavras para definir essa opção. Eu vou até degustar já já, porque você tem que sentir como é a mordidinha de carinho e de muito amor para você sentir esse novo sabor. E olha uma novidade no cardápio também, aquela pizza regional. E olha só a calabresa nordestina, porque a gente está muito acostumado a ver pizza nordestina. Ótimo, amamos. Mas a calabresa nordestina, então, meu Deus do céu. Eu vou só mostrar para você aqui, ó. Vou pegar com a mão mesmo, tá, gente? Ó, do jeito que você vai pegar na sua casa. Olha isso. Loucos por pizza, sinta o louco sabor. Tá vendo? São os nossos grandes parceiros e os ovos de Páscoa, que são da doceria da Lores, né? Que arrasou aí nos nossos ovos de Páscoa como premiação. E aí, quem será a equipe vencedora? Quem será que vai levar os nossos ovos de Páscoa? Daqui a pouco a gente vai saber aí na nossa caça aos ovos do Pode Entrar. Mas antes disso, para você entender um pouco mais sobre a história da Semana Santa, né? De toda essa tradição, a gente vai conferir agora para você uma matéria para lá de especial. Vê só. A Semana Santa é uma importante data religiosa que é comemorada pelos cristãos em todo o mundo. A semana se inicia com o Domingo de Ramos, sendo marcada também pelas Segunda-feira Santa, Terça-feira Santa, Quarta-feira Santa, Quinta-feira Santa e Sexta-feira Santa, Sábado de Aleluia e também o Domingo de Páscoa. A Semana Santa surgiu no século IV na Igreja Católica, como uma forma de lembrar os eventos que levaram à crucificação de Jesus e se tornou uma das celebrações cristãs mais importantes ao longo dos séculos. A história remonta aos eventos vividos nos Evangelhos da Bíblia. Segundo a tradição cristã, Jesus foi preso pelos romanos, julgado e condenado à morte na cruz.
Depois de sua morte, seu corpo foi colocado em um túmulo, onde foi enterrado por 3 dias antes de ressuscitar. No Brasil, a Semana Santa é comemorada de várias maneiras. Em muitas cidades, há procissões que recriam a Via Sacra, ou seja, o caminho percorrido por Jesus até a crucificação. No mundo, essa semana é comemorada de maneira diversa. Em alguns países, como a Espanha e o México, há procissões que recriam a paixão de Cristo, com pessoas vestidas como os personagens bíblicos. Em outros países, como a Itália, é comum fazer peregrinações a locais sagrados, como a cidade de Roma e o Vaticano. E agora vai começar a nossa competição. Mas antes, eu quero dizer para vocês que, ao invés da gente espalhar os ovos pelo viveiro aqui no Mocambinho, nós espalhamos bolinhas. E essas bolinhas onde nós encontramos? No Oliveira Variedades, que é o nosso parceiro, que vende no atacado e no varejo. 12 peças iguais já saem com valor de atacado. E aí, as equipes vão ser divididas em duas e vão ter que encontrar as bolas. A maior quantidade de bolas encontradas por cada equipe, né? É claro que vai ser a equipe vencedora. E aí, sim, a gente vai distribuir os ovos de Páscoa. Mas vamos aí com a dica especial para você entender o que é que você encontra no Oliveira Variedades? Tá na dúvida de onde fica o Oliveira Variedades? Olha aí, estou aqui no centro. Essa rua aqui à esquerda, gente, é a Firmino Pires. E aqui é a Desembargador Freitas, bem no cruzamento. Vamos lá dar uma olhadinha nas novidades? Lembra que eu falei das mochilas? Olha que muito mais opções. No atacado por R$35,99 e no varejo apenas R$40,00. Cada uma mais linda que a outra. E olha as mini bikes, R$225,00. No varejo, só tudo. Em todos os modelos, para as meninas e para os meninos também. Adoro, gente, os filhos de pernas. Gaete, te lembra quem aqui, viu? Olha só, um potinho de mel. Embalagens para presente de todos os modelos, cores e tamanhos, inclusive o pacote completo. E para fechar nas dicas de hoje, olha aí, o kit, um trio, gente, de garrafas para você e toda a família. Tem para criançada e tem a unidade também. E eu não poderia vir ao viveiro sozinha. Eu tinha que trazer o meu coelhinho da Páscoa. Vem cá, coelhinho. Nham, nham. Você come muita cenourinha? Muita cenourinha, com 2 dentinhos assim da Mônica. Ai, que coisa fofa. Você é literalmente o coelhinho da Mônica. Do coelhinho da Mônica. É verdade, eu não tinha ainda associado. Isso, olha aqui. Você gostou? Florinha maravilhosa que você encontra esse chapéu. Eu não sou um coelhinho também, azul. Lá no... Na figurina fantasia. Mas o olho dele é azul, né? Né, você um gostou? Eu vou botar umas lentes em você, vai ficar glow, glow, vai glow. Ser, né? Vou ficar parecendo a Raika Moura. Mas olha, que lugar maravilhoso que você escolheu, esse viveiro. Você gostou? Que tem esse detalhe paz, encantador. Né? A gente pode trazer a família aqui. Pode trazer a família. E, Mônica, dá pra levar todo tipo de planta daqui, mudas. Sim. Todo mundo chega, faz um cadastro e leva a muda pra casa. Leva a muda, não precisa estar aí batendo cabeça. Isso se é. A gente tem aqui na E nem gastando dinheiro. É no de nosso graça. Piauí, né, É de gente? Graça aqui em Teresina, viu? Fica aqui no bairro Mocambinho. Mocambinho. E agora, vamos lá, o que interessa. A gente viu aqui no Oliveira, a gente encontra as bolinhas que você espalhou juntamente com a nossa produtora, Eduarda. Certo. E aí, como vai acontecer a competição de fato? Olha, dividimos. Todo mundo que se cadastrou, abrimos 10 vagas, certo? Uhum. Então dividimos elas em 2 equipes, a equipe azul e a equipe vermelha. Que é com oferecimento, esses coletes que vocês estão vendo aí no vídeo, do nosso querido parceiro da Mavelu, né? São maravilhosos, consideram uns coletes maravilhosos pra Tudo gente no fazer. No mundo do esporte a gente encontra por lá. Encontra. E aí eu vou te dizer, nós dividimos toda essa área aqui, gente, ela é gigantesca. Pra você que tá em casa, não tem noção, aqui tem mais de 80 mudas aqui dentro. É. Você talvez entrou e não percebeu. Mas olha, a gente dividimos aqui os dois lados, em lado A e lado B. Então, cada equipe vai fazer um lado desses e um de cada vez. Okay. Pra gente poder mostrar pra quem tá em casa. É emoção, então, né? Vamos aí apresentar as equipes. Você vai trazer agora as duas. Enquanto isso, eu vou com um recadinho da Copper, tá bom? Olha, claro que é pra gente ter vindo pra cá, né? A gente fica, meu Deus, o trânsito, aquela correria e tudo. Mas a Copper Proteção Veicular tem essa qualidade de ser uma proteção veicular prêmio. Sabe por quê? Cola em mim, Danil, mostra o carro. Olha, o nosso carro tá aí, todo tranquilo, né? A gente tem aí a segurança de estar rodando, circulando pelas cidades, porque é uma proteção que, de repente, Deus me livre, furou o pneu, bateria pifou, trincou o vidro, né? Infelizmente, tem uma colisão. E aí você tem a Copper Proteção Veicular Prêmio. Entenda como. Todos os dias alguém me pergunta, é caro ter o meu veículo protegido? Você já ouviu falar na Copper Proteção Veicular? Na Copper você tem proteção contra roubo, furto, fenômenos da natureza, guincho 24 horas,
destombamento, danos a terceiros e muito mais. E o melhor, você não precisa pagar caro por isso. E aí você me pergunta, como saber se a Associação de Proteção Veicular é confiável? Se você não procurar uma associação como a Copper Proteção Veicular, que é justa, correta e humanizada, com mais de 13 anos no mercado, que protege mais de 1 milhão em patrimônio de pessoas, pode ser uma furada. E eu estou aqui para te mostrar a associação veicular que mais cresce no Brasil. E se você quer saber como proteger o seu veículo, entre em contato agora mesmo, aqui pelo link, com um dos nossos consultores. É isso aí, então adiciona mesmo no Instagram também para você conferir todos os detalhes e falar com a gente pelo link na nossa bio, tá? Mas olha só, a equipe vermelha repleta de mulheres maravilhosas, bem-vindas! Vamos começar aqui pela esquerda, qual é o seu nome? Ana Lívia. Você, olha o nome da minha filha, Lívia. Ana Lívia, você tem quantos anos? 11. Teve autorização dos papais para estar aqui, né? Sim. Assiste ao programa Pode Entrar ou tá na escola na hora? Na escola. Mas aí a mamãe assiste, o papai também? E olha, agora a gente tem aqui a... Antonielle. Antonielle tem quantos anos? 9. E assiste o programa? Sim. E quer ganhar esses ovos, hein? Né. Preparadíssima você também? Sim. Qual o nome? Denise. Denise. Mora em qual bairro, Denise? Eu moro em Timó. Isso. E lá em Timó, assiste a programação da TV Antena 10, né? O que você mais curte aí no Pode Entrar? Um pouco de tudo. De tudo, porque a gente tem um pouco de tudo mesmo, né? E você, querida, curte o programa, viu a caça aos ovos, disse agora é minha hora. Sim, todos os dias eu assisto seu programa. Que bom. Qual é seu nome? Francisca. Tem, qual é o bairro? Vila Bandeirante. Vila Bandeirante, ali na Zona Leste da nossa cidade, assistindo ligadinha, sim, né? E você, preparada aí pra caça aos ovos? Preparada. Se apresente aí pra quem tá em casa. Sou Ziane, eu tenho 23 anos. Solteira? Ô, mulher. Tô brincando, sim. Solteira, casada, manda um beijo pro papai e pra mamãe. Quero mandar um beijo pro meu pai, pra minha mãe, pra minha família, que sempre me apoiaram, todo mundo que tá assistindo, ó, no Instagram, um beijão. Qual é o bairro? Planalto Ininga. Planalto Ininga. Então, estão preparadas. Tem grito de guerra, a equipe vermelha? Eita, meu irmão. Queria agora, vamos lá. Vamos. Combina aí, eu vou dar um minutinho, porque eu tenho mais um recado, enquanto elas fazem aí o grito de guerra delas, que é o seguinte, a Ferlobe, gente, pra você, que tem moto pra você, que tem carro, aí vem pagando aquela parcela, e aí tá tendo aquela dor de cabeça, meu Deus do céu, e agora? Porque estão querendo tomar meu carro, sabe por quê? Porque você tá sendo ameaçado de busca e apreensão, não vai deixar isso acontecer, eu não vou deixar também, através da Ferlobe, você tem um contato aí no vídeo, o saque de cartão de crédito, o empréstimo bancário, o seu consignado, ou o seu cheque especial, estão lhe causando aquela dor de cabeça, por conta dos juros, não fique mais nessa, não seja prejudicado por isso, não seja mais refém dos juros abusivos. A Ferlobe vai conseguir aí libertar você dos juros abusivos e reduzir também o seu saldo devedor em até 80%. Como? Pelo contato no vídeo, 994-24-589, é o WhatsApp Ferlobe. Os 20 primeiros telespectadores do Pode Entrar já podem garantir o desconto especial. Mas agora, Danil, vem comigo, cola em mim, porque elas já estão com um grito de guerra na ponta da língua. Qual é o grito de guerra? Um, dois, três. Passou, passou, passou um avião e nele estava escrito que o vermelho é campeão. Adorei. Passou, passou um avião. Coisa que passa muito aqui no Barreiroporto, por ali, né? E nele estava escrito... que o Gaete é campeão, é o vermelho. Boa sorte, meninas. E agora a gente vai para a equipe azul. Olha só, aqui é o... Davi Isidoro. Davi Isidoro. Você tem quantos anos, coisa fofa? 11 anos. E aí tá com autorização dos papais para estar aqui. Quer ganhar ovo? Sim. E aí, o que, que você deseja para as pessoas que estão assistindo nesse momento aí, nessa Páscoa? Eu desejo um grande abraço para todos. Aí, muito bem. Então me abraça também, né? E olha, você mora em qual bairro? Eu moro na Zona Leste de Teresina, bairro... Lembra aí. Vai lembrando o bairro. É bairro, Cidade Leste. Cidade Leste, aê! E aqui nós estamos com a querida? Lívia. Meu Deus, o nome da minha princesa, só deu Lívia aqui hoje, né? Arrasou. Lívia, eu gostei do seu delineado demais. Obrigada. Você mesmo que fez? Foi. Tem que me ensinar, porque eu só sei com a Miri lá na TV. Qual é o seu bairro? Cajueiro, Timó. Em Timó. E aí fica sempre ligadinho na programação da Antena 10? Sim. E aí tá na expectativa, né? Sim. Já criaram o grito de guerra de vocês? Já. Ah, olha aí. E você, querida? Ana Clara. Também a rainha do delineado. Amei. Esse aqui é um mais esfumado, arrasou. E olha aqui o outro delineado também. Ana Clara, qual é o seu bairro? Planalto Ininga. E aí tá na expectativa, hein? Sim. Olha aí. E você?
Lorena. Lorena, qual bairro? Vale do Gavião. Vale do Gavião, olha aí. É ali perto da Cacimba Velha, né? Uma maravilha. É, ali. Próximo. Ótimo. E aí tá na expectativa toda? Sim, pros meus pequenos. Muito bem. Mãe é mãe, viu? É, tem quantos filhos? Três. Eita, realmente tem que ser uma caça aos ovos. E tem muito ovo espalhado aí, viu? É. A nossa querida Lores que arrasou, né, nos ovos. E você, querida, que cabelo maravilhoso. Eu já olho pra beleza das pessoas mesmo. E eu já fico logo encantada. Qual é o seu... nome e o bairro? Érica, eu moro lá no Pro, morar na Zona Sul. Eita, veio de longe, né? Longe. Só na expectativa. Será que esse saco vai sair cheio de ovo ou não vai? Ele vai ter que sair cheio, mulher, porque eu vim de muito longe. Olha aí, tá vendo? Então, vamos saber qual é o grito de guerra da equipe azul, que tem aí como parceria, olha só, os nossos coletes da Mavelu Esportes. Vamos lá, um, dois, se junta aqui, três e já! Um, dois, três, o azul é o melhor! Arrasou. E agora, meu coelho, vem aqui, porque a gente tá aí já com essa expectativa pro próximo bloco começar a competição. Exatamente. Então fica aí, porque no próximo bloco tem muita emoção. Essa galera vai cair aqui nessa floresta em busca das bolinhas, porque vamos ver quem vai levar os ovos. Eita, até já! De volta com o segundo bloco do nosso programa e já já tem a competição, a caça aos ovos. Mas antes eu quero falar para vocês dessa figura, né, que é a cara da Páscoa, que é o coelhinho da Páscoa. Pois é, com a sua pelagem macia e olhos curiosos, o coelho é uma criatura encantadora que tem conquistado corações ao redor do mundo como um amigo de estimação. Originário de diversos ambientes, desde campos abertos até florestas densas, os coelhos se adaptaram surpreendentemente bem à convivência com os humanos, tornando-se animais de estimação populares em muitos lares. Estamos recebendo aqui a médica veterinária Noelle Martins, né? Que vem trazendo pra gente aí como uma veterinária de silvestres e exóticos. Eu achei super diferencial, porque pouco vejo uma veterinária com, né, tanto conhecimento, que eu digo, na área de silvestres e exóticos, né? A gente geralmente vê a veterinária que a gente leva o nosso cachorrinho, o gatinho, mas de silvestres e exóticos eu acho que é um amor ainda maior, né? Isso, boa tarde. Boa tarde, Mônica, é verdade. Assim, sempre gostei muito dessa área, né, dos silvestres e exóticos, então eu só atendo esses animais. Então, todo dia no meu consultório vai ter um coelhinho, vai ter um pouquinho da Índia, vai ter esses exóticos pra gente estar cuidando. E aí, vamos falar um pouco sobre os coelhos, né, que a gente, muita gente, ai meu Deus, eu tenho medo, porque coelho procria demais, porque coelho foge. E aí, vamos falar especificamente dos coelhinhos. É assim, vai depender de cada casa, né, de cada tutor. Então, o que é que você precisa saber quando você tiver um coelho, né? Você quer um casal? Se você quiser um casal e não quiser procriar, aí você tem a opção de fazer a castração. Sim. Aí, se você quiser, não, eu quero só um machinho ou só uma fêmea, aí você vai ter que adequar qual é o ambiente que esse animal vai ficar. Então, vai depender muito da característica que o tutor está buscando, o que é que ele está procurando para aquele animal. Sim. Do jeito que quando a gente vai receber um cãozinho na nossa casa, da mesma forma é o coelho. A gente tem que entender a particularidade de cada animal, entender a particularidade do coelho, para que a gente possa adaptar aquela casa. Ótimo. E a gente pode especificar agora para as pessoas também os cuidados ideais que a gente tem que ter, desde a alimentação, a dormida e tudo mais. Os coelhos, eles possuem a curiosidade, né? Que eles têm aquele crescimento contínuo dos dentes. Uhum. Então, para isso, é muito importante que você tenha uma alimentação também muito adequada. Uhum. Então, alimentação sempre rica em fenos, em capins, né? Capim, quanto mais grosso, tô muito melhor. Tá adorando o capim. É, aqui, justamente. Né? Então, a ração, tem que ter uma ração própria para eles também. Então, não é ração, qualquer ração que você vai encontrar. Além das frutas, verduras e legumes. Então, você busca, né, um veterinário para que ele possa te passar toda essa dieta adequada do animal. E como é que a adoção, por exemplo, dos coelhos pode ajudar num processo terapêutico? Eles são os animais, assim, sensíveis, né? São animais que não são barulhentos e que eles conseguem também, com a particularidade dele, reagir muito bem também às outras pessoas, né? Uhum. Então, eu vejo muitas crianças que gostam bastante de ficar com eles, uhum, que ficam brincando, né? E conseguem ter aquela interação com o animal. A gente tá vendo aqui no seu braço, né? Eles se adaptam muito bem, são muito carinhosos. São carinhosos, são tranquilos, são super fofos. Claro que vai ter alguns que vão ter alguns temperamentos um pouco mais fortes. Então, sim, tem alguns que vai querer morder. Se você tiver muito tempo no colo e ele não gostar, ele pode tentar reagir, ter alguma reação. Mas isso vai
todo animal, né? Vai ter alguma reação quando você também não entende ele, não compreende. Mas ideal seria para as crianças, para os idosos. É, né? Isso, justamente. Assim, o meu público de pessoas que tem coelho é muito diverso, é muito diversificado mesmo. Então, tem as pessoas adultas, idosas e também tem as crianças, né? E para finalizar, doutora, quem quiser ter um coelhinho, quem quiser tirar mais dúvidas, pode lhe encontrar onde, como é que pode fazer, né? E, doutora, queria conhecer mais sobre os animais exóticos também. Isso, eu tenho um consultório veterinário, não, consultório veterinário no Alho Martins. Pode falar comigo através do telefone 869-8881-9440. Também tenho o meu Instagram, @veterinarianoelmartins, que aí qualquer coisa a gente está lá à disposição. Já vou seguir. E em nome da doutora Noelle Martins e os coelhinhos e toda a equipe veterinária que faz um belo trabalho com todos os animais, não só com os coelhos, né? A gente deseja desde já uma feliz Páscoa! E agora eu vou com o Gaeste porque vai começar a competição. Você perguntou, Mônica, e eu tô aqui, claro, já com a equipe vermelha, que tá preparada já para encarar a prova. Cronômetro aqui na tela, ó, e claro, eu vou dar aquela apitada e eles vão sair correndo. 5 minutos, vocês vão conseguir ou não? Vamos! Pelo jeito, eles estão com sede de levar os ovos para casa. Então, vamos lá, então. Atenção, equipe vermelha. Ai, meu Deus do céu, será que eles vão conseguir? O lugar é tão vasto, gente. E tem lugar que é tão escondidinho. A bola pode estar em qualquer lugar. Provável. Se fizer as 24, tem que voltar pra cá e mostrar que fez as 24. Eu daria tudo pra ver uma câmera gravando Danil Senna correndo pelo viver de muda. Ele tá ofegante. Filma ele um pouco, a equipe tá procurando ainda e o Danil tá correndo mais do que eles, viu? Thank you.
Atenção, tá faltando agora só um minuto. Será que eles vão conseguir? A emoção tá a mil aqui do lado B. E eles estão à procura, mas só falta um minuto. Menos de um minuto. Quando tocar um minuto, faltando um minuto, final, acabou. Acabou. Levanta a mão pra cima, traz as bolas que conseguiu recolher, tá bom? Ó, acabou o tempo, 5 minutos da equipe vermelha. A gente vai abrir agora os sacos de cada um para ver quantas bolas eles conseguiram aqui recuperar no lado B. Olha a correria grande. Tá ofegante? Tá. Vai morrer? Ou não? Vai não. Mas essa aqui tá ofegante. Mas olha quanta bola ela trouxe num saco só. Valeu a pena? Valeu. Vamos ver se valeu a pena mesmo agora, né? Na contagem. A gente vai abrir. Vamos lá então abrir. Vamos botar aqui diante da câmera. Vamos lá, de uma por uma, vamos lá, uma, duas, três, quatro, acelera aí, editor. Vinte, calma aí, que vai pegar demais. alguém pulou pro lado A que não era pra pular, quem terá sido? Vai esconder mais uma por lá, que é pra valer. Tem que valer. 24 bolas em 5 minutos. Será que o time azul vai bater vocês? Time azul, agora tô com responsabilidade grande. Vamos agora, então, para a equipe azul. Olha, você de casa, tá todo mundo aqui já ofegante. Menos eles, que é a equipe azul. Cadê a animação de vocês, gente? Equipe azul! Que vai agora... atrás as suas 24 bolas do lado A. Claro, Mônica Freire já está aqui porque ela vai apitar. Eu estou chocada com a quantidade de bolas que a equipe vermelha já resgatou. Bolas em 5 minutos. Bolas do Oliveira Variedades. E meninas, menino, vocês estão preparadas, hein? Porque olha, vai ser babado. Danilo correu que suou. Eu tô preocupado com ele, viu? Tô preocupado, mas ele correu e correu bem. É isso aí. Mas olha, pra ter um preparo físico, pra ter uma qualidade de vida, antes de vocês irem lá correr em busca das bolas, a gente tem uma pausa para os nossos parceiros e dizer que a Diamond Telemedicina te proporciona esse bem-estar, né? Uma vida mais saudável através das nossas consultas médicas, que são em mais de 20 especialidades, onde você, sem sair de casa, vai através do seu celular, pelo aplicativo. Maravilhoso. Exato. Fazer aquela consulta que você tanto queria com endócrino, cardiologista, check-up geral. A hora é agora, é sempre. Todo dia é dia de se cuidar. Então aproveita e segue essa dica especial com a Diamond Telemedicina. E ainda tem a vantagem, Gaete, de que você pagando o plano de R$24,90 por mês individual, tem ainda o combo familiar, que é um, dois ou três, incluindo até três pessoas da família, faz todo mundo as consultas e os exames, e ainda você tem direito a vários descontos em cinema, em farmácias e muito mais. Diamond Telemedicina, segue essa dica e segue nossas redes sociais, porque agora claro. Eu vou aplicar. E tudo online, né? Tudo online, assim como eu, até 24 Nossa. Horas, tudo online, olha só. E agora, olha, né? Cronômetro na tela. 5 minutinhos e... correu a equipe azul atrás das 24 bolas. Será que eles vão conseguir com a equipe vermelha? Corre, Danil!
Atenção, equipe azul, já completou 3 minutos de prova. Atenção, lado A, para onde é que eles foram? Eles estão aqui no lado A, que é toda essa área, depois dessa estrada, para cá, para a direita. E eles estão à procura da totalidade de 24 bolas para poder empatar, para ter a chance de pelo menos sentir o cheiro dos ovos da Páscoa. Atenção, tempo, já 4 minutos de prova, já está entrando já no minuto final. Entrando no minuto final, e aí a emoção fica grande. Eles ficam desesperados porque eles querem levar o prêmio, mas só vão conseguir se eles superarem a equipe azul, entregando em menos de 5 minutos. Minuto final! Minuto final! Atenção, chegando aqui os segundos finais, acabou o tempo, 5 minutos, equipe azul, vem pra cá, parou, levanta a mão, corre pra cá, acabou o tempo, 5 minutos batidos, equipe azul, vamos aqui juntar, elas estão vindo ali cansadas, esbaforedas, mas olha, mas tem bola dentro dos sacos, viu? Vamos ver ali. Vamos ver se elas vão surpreender e superar a equipe vermelha. A equipe vermelha conseguiu 24 bolas em 5 minutos. Para superar, tinha duas formas de superar ou de empatar. Uma era empatar em 5 minutos. A outra era trazer em menos tempo do que eles. Vamos lá então contar. Vamos começar ali. Uma, duas, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, nossa, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Nós vamos ali. Calma, 19. Vamos recolher as bolas e a gente vai para o resultado final, porque o resultado final não foi dado, apesar dos pesares, nós vamos explicar o porquê. Vamos lá. E olha, mais uma vez, agradecer a participação de todos, né? Quem não pôde participar dessa vez, não se preocupe. Vamos ter competição no próximo ano. E também o Pode Entrar tem um projeto o ano inteiro. Projeto Verão, Projeto Beach, Projeto de Natal, Projeto dos Namorados, das Mães. Tanta coisa boa do Dia dos Pais, né, Gaete? Vem aqui comigo, Coelhinho Gaete. E aí, aproveitar e agradecer mais uma vez aqui os nossos parceiros, a AR Coxinhas. A gente tem aqui as delícias também de pizzas, da Loucos por Pizza. Estamos vendo aí as imagens das pizzas que são lançamento, né, Gaete? E também os nossos ovos de Páscoa da doceria da Lores, olha só, quem quiser entrar em contato é Confeitaria Artesanal 9521-4444 e as nossas equipes que utilizaram os coletes da Mavelu Esportes e nós de Coelhinho da Páscoa, Labai, a figurina e fantasia. Eu já tava beliscando aqui um bom chocolate e vamos agora saber o resultado, me conta. Olha, eu já engoli. Por quê? Tem uma boa e uma má notícia. Qual? Querem saber qual primeiro? Ah, né? A equipe vermelha trouxe bolas. Mas trouxe bolas demais. Como assim? Alguém burlou o lado. Porque só tinha 24 de cada lado. E eles trouxeram. E eles conseguiram trazer. Eles conseguiram trazer 25 bolas. Já a equipe azul trouxe menos bolas. Mas como a equipe vermelha, de 19, não foi isso? Mas como a equipe vermelha transgrediu a regra, o prêmio vai para todos!
Mônica Freitas, traga os ovos. A nossa coelhinha da Páscoa já vai distribuir ovo. Já já vocês vão comer todos pizza, da Loucos por Pizza. Vão comer um salgadinho. Ai, vai ser uma delícia. E todo mundo aqui sai campeão, porque é Páscoa. É tempo mesmo de a gente renovar as nossas esperanças. Tempo de perdão. É tempo de perdão. Então, é, a equipe vermelha se infringiu alguma regra, não foi querendo. E se foi querendo, a gente perdoa, né? Olha aí. Vamos dividir o pão, que é isso que isso, a gente é uma delícia artesanal. E ensinar o próximo, né? Dividir o pão para todo mundo. E a gente deseja a todos, desde já, uma feliz Páscoa! E agora é hora de lanchar, porque a gente não vai sair de barriga vazia, né, gente? Então vamos lá, gostaram de participar? Sim! Uhul! Maravilhoso! Então vamos lá, Gaete, parabéns para você, parabéns a toda a equipe. Danil, o nosso querido Breno, bebê da mamãe, né? Isso, bebê. E aí a gente vem trazendo aqui os lanches especiais e a toda a equipe também da Saad Norte, em nome aqui da equipe que tá presente todos os dias, com as mudas de plantas, né? Do viveiro de mudas aqui no Mocambinho, né? Pode dizer assim, quem quer vir pegar, faz um cadastro aqui, chega aqui, pode chegar. Isso. 8, 7... 7h30, 7h30. Faz um cadastro e leva 5 mudas. Pronto. Inclusive, nós vamos dar uma aqui os lanches e também a gente vai ter ainda distribuição de chocolate. Ah, tem chocolate, tem tudo, gente. Aqui um pro Danil também, um pro Eduardo, um pro Breno. Aí aqui eu divido pras meninas, né? Isso. E aí é isso, a gente vai ficar aqui aproveitando chocolate pra todo mundo. Chocolate, pode vir pegar aqui. E vamos lanchar, porque a festa tá só começando. Beijos. E até segunda com mais Pode Entrar. E pra quem queria saber quem era o nosso coelhinho surpresa, ele tá aqui, é o nosso produtor, o Eduardo. Vem cá, Eduardo, dá um tchau. Mostra aí, Breno, a carinha dela. Olha aí, maravilhosa, né? Dá um tchauzinho. Ele era o nosso coelhinho da Páscoa. Parabéns. Todo esse mês trabalhando, né? Emagreceu só de trabalhar aqui no viveiro, né? Muito bom. Então é isso. Beijos, vamos lá.